Fala, galera! E aí, beleza? Estamos de volta. Mais um dia de promoções. Vamos dar aqui o famoso reload na tela. Tomara que não role o heavy load. no Steam. Sobrecarga, as pessoas todos querem saber o que aconteceu, qual foi a mudança. O fundo mudou, não é mais azul, é vermelho. Ok. Então tá, né? Ok. Estão conseguindo me ouvir direitinho? O Vinícius no chat do YouTube tá dizendo só tem eu. Não, o pessoal tá no Twitch também, por isso. Tem a galera assistindo no Twitch. E aqui no YouTube também. Eu vou fazer o seguinte, vamos fazer uma coisa legal. Vamos ver se eu consigo. Eu consigo fazer uma coisa interessante aqui. Uma novidade. Tira aqui. Corta um pouquinho aqui. Pode que não apareça tudo. Mas pelo menos a gente consegue colocar ambos ao mesmo tempo. Aí, ó. Joga aqui pro cantinho. E, opa, tô fazendo cagada aqui. Epa. Eu acho que alguns dos comentários vão acabar demorando pra aparecer por conta disso. Mas não tem problema. Pelo menos fica num esqueminha maneiro aqui. Opa. Tá aí, pronto. Resolvido. Eu poquei. Aí. Minha cara vai cortar alguns dos comentários. Vamos botar eu aqui em cima. Pronto. Ui! Tá aí. Resolvido. Beleza, então. Entrou as promoções, mas não entrou os preços. Como assim? Não, tá tudo aqui já, ó. Pera aí. Tá tudo aqui, pô. Então olha só, vamos. Muitas coisas legais aqui. Muitas coisas legais. Muitas coisas pra gente falar a respeito. Primeiramente, tudo bom com vocês? Tudo tranquilo? Fala, Salsinha. Tudo beleza, Werner? Grande. Quem mais tá aí? O Davidson tá aí, o Renzen tá aí também, o Kaondre tá aí. Daqui a pouco vai aparecendo mais gente. Daqui a pouco vai aparecendo o resto da galera. Então vamos lá. Que esquisito isso aqui. Vou dar um refresh aqui. Não é possível que os descontos sejam esses mesmo. Não é possível. É isso mesmo? Tá, né? Eu realmente não acredito que o Star Forge esteja com 21% de desconto. Ok. Esquisito isso, mas tudo bem. Vamos por partes. Como sempre, eu vou fazer um apanhado em ordem alfabética para depois ficar mais fácil de achar no vídeo para quem não estiver podendo acompanhar aqui com a galera ao vivo. E eu devo colocar o tempo direitinho também no vídeo, mas aí tem que esperar o YouTube fazer todo o processo do vídeo. Mas beleza, vamos por parte. Nós temos aqui, já encabeçando aqui, Ace of Spades Battle Builder. O que diabos é o Battle Builder? Eu deveria me importar? Pra mim era só Ace of Spades. Agora entrou esse Battle Builder no nome. Por quê?
Pessoas que têm esse jogo, não sei por que teriam, mas pessoas que têm esse jogo, por favor, me expliquem por que existe o um nome Battle Builder agora nele. Eles tiraram o. Tiraram o Metascore daqui, cara. Como assim? Não. Isso não pode ser Subspace normal, peraí. Ih, eu botei Space. É isso mesmo, eles só trocaram o nome. Eles só trocaram o nome. Só tem Battle Builder agora. Ai, ai. Comédia. Mas então, vamos lá. 75% tá aqui no nosso amiguinho aí, Subspace. É engraçado, eles tiraram do Steam, do Enhanced Steam, eles tiraram aquela paradinha que mostrava os preços, né? Tiraram. Ou de repente é só com alguns jogos. Bom, pode ser que ele não tenha carregado direitinho o plugin. Mas então, deixa eu subir um pouquinho aqui só para poder aparecer os vídeos do jogo. Até porque, né? É o melhor é ver o videozinho. 6,24. Eu não daria 6,24. Eu não daria 6,24 no Ace of Spades. É como o nosso amiguinho Werner disse ali, é Minecraft com Team Fortress e se eu quiser jogar Team Fortress, eu jogo Team Fortress. E certamente, se eu sou uma pessoa que joga Minecraft, quiser não jogar Team Fortress, pode jogar o Ace of Spades, mas eu não acho um jogo bom. Ele não é pixel, ele é voxel, né? Se eu não me engano. Pelo menos é o que parece. Ele não me parece ser muito pixelado. Ele me parece ser mais voxel-based do que pixel-based. E até um tempo atrás, a qualidade da jogabilidade dele e do equilíbrio das coisas, digamos assim, era duvidosa. Eu não sei como é a quantas anda ele hoje. Passou um ano já, tem mais de um ano já desde o lançamento desse jogo. Eles podem ter tomado vergonha na cara, feito vários patches e melhorado algumas coisas, mas eu ainda acho que não vale a pena. Não vale a pena. Tem coisa muito melhor de 6,24 por aí. E se você quer jogar um jogo de batalha em esquadrão zoado, eu acho melhor continuar com o Team Fortress, pelo menos ele é de graça. Vamos continuando aqui. Age of Empires, eu insisto em tentar vender HD Edition. Esse é o nome gigante. Eu insisto em tentar vender. Porque, cara, meu Deus do céu. Desistam disso, Ensemble Studios. Desistam, pelo amor de Deus. Ai. Então, vamos lá. Se você jogou Age of Empires, como eu joguei na época que foi lançado, 96? 97? Não lembro agora. 96. Agora eu não lembro. 2 eu acho que é de 98. Se bem que aí depois teve as expansões e tudo mais, então, beleza. A única coisa, como eu já falei, a única coisa que eles fizeram foi fazer com que o jogo funcione nos sistemas operacionais de hoje em dia. Mal e porcamente, porque ele ainda tem uma porrada de bug, ele ainda dá problema. Ele não é HD como eles dizem que é, em termos de nativo visual com os seus monitores de hoje em dia. Não é, é esticadão, entendeu? Ele não é Full HD. E eles estão mostrando ali no vídeo essa integração do Steamworks para você poder convidar as pessoas para o multiplayer e tal. Isso estava com um problema até a o
Spring Sale, né, a promoção de primavera, ele ainda estava com esse problema de integração, não estava funcionando corretamente, muitas pessoas não estavam conseguindo jogar multiplayer dele, e infelizmente esse jogo, o forte dele é o multiplayer. Se você não está conseguindo jogar o multiplayer, de que adianta ter o jogo? Ele tem um 4-pack aqui, tá 6,56 para cada um. O preço dele tá caindo cada vez mais e mais e mais. Ele tem essa expansão Forgotten Expansion aqui, que é, na realidade, eu não sei se tá no Legacy Bundle ou se é na própria Forgotten Expansion. O que eles fizeram foi o seguinte: era um mod, originalmente era um mod, e fez tanto sucesso, tal, não sei o que, eles decidiram pegar os direitos, né, vamos dizer assim, desse mod, e fazer dele uma coisa oficial e vender, né? Não sei também se vale tanto a pena assim, não. Sinto muito para quem pegou o jogo, tem 13 pessoas aqui que já compraram esse jogo, mas devem ser pessoas que gostam muito de Age of Empires, sentem falta e devem estar muito frustrados de não conseguir jogar o jogo em multiplayer. De fato, eu tô vendo aqui 13 pessoas que têm o jogo, mas dessas 13 pessoas eu raramente vi algumas delas jogando de fato o jogo no Steam. Então isso fala muito também a respeito da aquisição do título, né? Beleza, continuando aqui. Counter-Strike, Global Offensive. O pessoal já sabe a minha opinião a respeito dele, falei durante as promoções de primavera, falei durante os flash sales ontem. Excelente jogo para competitividade de tiro e tal, barra qualquer Battlefield, barra qualquer Call of Duty, e o preço também barra qualquer um deles, porque se você for depender da Activision e da Electronic Arts para baixar preço, vocês estão ferrados. Comprem o Counter-Strike se você gosta muito de jogo de tiro e de competitividade. Tem um Complete Pack aqui, como eu já tinha mostrado, que inclui todos os antigos. Ou seja, continua 50%, como eu disse, deixem para comprar os jogos ou durante flash sale ou durante oferta diária. Se aparecer como flash sale, como oferta relâmpago, isso quer dizer que ele não vai ter um desconto melhor do que isso no dia que ele entrar como oferta diária. Foi exatamente o que aconteceu aqui com o Counter-Strike, né? E enfim, vamos lá. Papapapam. The Darksiders 2. Muito bom. Eu particularmente prefiro o primeiro, tá? Em termos de puzzles, em termos de ser parecido com Legend of Zelda, eu gosto de comparar Darksiders com Legend of Zelda, encontra, como é o nome? God of War, e você adiciona esteroides nessa brincadeira, e é isso aí, Darksiders. É um bom jogo, a série é muito boa, é uma pena que a THQ faliu e, enfim, perdeu-se o gás, né? Dizem que está aí um Darksiders 3 em produção. Eu sinceramente perdi as esperanças. Eu acho que a série acabou, não acabou mal, mas assim, acabou deixando muitos dos fãs tristes. Mas é isso aí, faz parte. Tomara que se vier um 3 que venha com renovações, com pegadas do original também, com puzzles interessantes. Eu não sei se o pessoal reclamou muito por conta dos puzzles no original, no primeiro, e aí por isso eles deram uma diminuída. Não sei se é porque a modinha do momento eram MMOs e aí eles decidiram colocar o jogo em mundo aberto, estilo MMO. Ele já era meio mundo aberto no primeiro, né? Mas assim, eles decidiram aumentar mais ainda o mapa. E aí, poxa, lembrou muito lá o Kingdoms of Amalur. E enfim, eu acho que o preço que tá, vamos lá, 80%, o preço base dele 85%. Eu não sei por que o preço não cai, o preço base dele não cai. Não é um jogo que é tão vendido assim.
Então eu não sei por que ficam segurando isso, mas eu acho que é uma tentativa de tentar recuperar qualquer dinheiro perdido depois da falência. Mas se você está na dúvida se você quer ou não o Darksiders, eu recomendo pegar o primeiro, tá? R$ 7, muito mais barato, né? Quanto aos DLCs do Darksiders 2, como vocês podem ver, esses que eu tenho são os que valem a pena. É o Season Pass, que também tá com o mesmo desconto, tá tudo com o mesmo desconto, né? O Season Pass, tá? Que vai basicamente te dar muitas. O bom da descrição dos. Eu não vou um por um aqui, mas o bom da descrição dos DLCs do Darksiders 2 é que ele avisa, e esse conteúdo pode ser adquirido no Season Pass, esse conteúdo não está incluso no Season Pass. Então é legal, porque você pode pegar o Season Pass sem problema. Tudo isso que está aqui, o Demon Lord Belial, Absol Forge, Argos Tomb, Death Rides, são os melhores DLCs. O resto é tudo arma, armadura, sabe? É visual. Então não. Sem falar que tem uma dependência de nível também. Alguns desses itens aqui ficam obsoletos depois do nível 5, depois do nível 10. E aí você vai chegar no final do jogo e você gastou, sei lá. Vamos dizer o preço base dele, R$ 1,69. Né? Você gastou R$ 2 numa parada que você vai olhar por alto no jogo. Ainda mais se você comprar o DLC quando você já passou por aquela parte, você nem vai poder aproveitar aquele DLC. Eu achei esse método deles muito ruim de venda de itens. Mas enfim, vamos continuando aqui. Deixa eu dar uma pausa aqui para ler os comentários. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Darksiders está com preço básico muito alto, exatamente. Peguei Isaac por R$ 1. Página principal, tô com os preços errados. Entrando nos jogos, você vê os descontos reais. Na página tá R$ 2. Beleza, ok. Quem pegou por 4 acabou se ferrando. É, ou você se dá bem ou você se dá mal. É aquele negócio, né? Às vezes você pega essa viradinha das promoções e consegue um Dishonored, né? Por R$ 6, um Game of the Year Edition por R$ 6. Que maravilha. Ou você pode acabar na fome, né? Pegando o negócio errado. Eu gosto de esperar eles consertarem com calma, mas tem certas coisas que tem que aproveitar na hora, né? Beleza, vamos lá. Eu falei aqui do Darksiders. Eu tô perdido de novo aqui. F, ok. Forced. Então, vamos lá. Forced. Se você gosta de puzzle, se você gosta de jogo cooperativo com vários amiguinhos, arcade estilo Gauntlet, que você vai batendo nas coisas e tudo mais, Forced é legal. Só que ele é muito mais puzzle. E puzzles inteligentes, vale lembrar, do que combate em si, tá? E ele requer coordenação, então se você não vai comprar ele com 4-pack para jogar com os seus amigos e vocês por microfone e tal se coordenarem e jogar o joguinho direitinho até o final, você tentar jogar ele no lobby dele de multiplayer. Talvez você não vá conseguir encontrar as pessoas mais inteligentes do planeta. Talvez você encontre alguns trollzinhos que vão ficar revoltados porque você não está seguindo as ordens deles e tal. É aquela coisa de praxe de cenário multiplayer de jogo, né? É complicado você encontrar pessoas que estejam realmente sintonizadas com você, sincronizadas com você no seu jeito de jogar. Concordo, se o Forced tivesse 75%, ele com certeza estaria valendo, né? Ele tem um 4-pack aqui que está com 9,38, então é para cada pessoa. Então, de repente, se você tiver aí uns amigos querendo jogar, 9,38 não é um preço ruim, tá? Pega aí para os 4. Agora, se você vai comprar ele sozinho, não, eu não recomendaria. 12,50 eu esperaria, de repente, pro ano que vem, num summer sale, o desconto subir e o preço cair, né?
Aqui é muito bom, tem competição aí de uns 12 contra um deus, tal. É, essas paradas do jogo de co-op mesmo dele é o divertido, mas é muito complicado. Já é difícil num MMO você coordenar raids enormes de pessoas. Imagina num jogo casual, tá ligado? Na raid você ainda tá. As pessoas fazem parte do seu clã, tá ligado? Tipo, e elas ainda assim conseguem ser um pé no saco às vezes. Você imagina num jogo desse. É, mas ele visualmente é interessante para um jogo indie. Os puzzles, como eu disse, são muito bem feitos. Então vale a pena sim. Vamos lá. Onde é que eu parei? F. Tô perdido nos S's aqui. É Sleeping Dogs mesmo, tá certo. Sleeping Dogs. Então, por que essa porcaria decidiu aparecer aqui? Alguém me explica por que que na promoção de Natal. Vamos ver se esse negócio tá com. Ah, tá, eles consertaram, é isso que eu ia falar. Lá tava 50%. Eu já ia reclamar, falar assim: como é que o negócio tá 50% se na promoção de primavera ele ficou 80%? Achei esquisito. Mas beleza, não. São os 80%, tá aqui, tá corrigido. É sem sombra de dúvidas a melhor oferta do dia. Falei isso na promoção de primavera, vou falar de novo. Sleeping Dogs com 80%, preço base dele reduzido. Não é muito reduzido, mas ainda assim reduzido, sabe? Square Enix dando braço a torcer, trazendo aí um jogo muito bom por R$ 9. O menor preço registrado, olha aqui, ó, no Steam, foi, não sei se tá dando pra vocês verem aí, deve tá ruim pra caramba pra ver, mas foi 9h24, dia 28 de novembro, ou seja, foi no dia da promoção de primavera, entendeu? Então, realmente, de longe, uma grande oferta, um grande desconto. Temos aqui o Sleeping Dogs Collection por R$ 13,99, R$ 14, um pouquinho mais caro. Cara, vamos lá, olha só, o DLC Collection dele, né, os DLCs todos, são R$ 12. Mais isso aqui vai dar 20, R$ 21. Vale a pena? Não, não vale a pena. Pegar o DLC Collection separado e tal, não sei o que, não vai valer a pena. Pegar esse pacotão aqui por R$ 14. Vamos ver se vale a pena. Ele te dá todos os 17 itens da coleção, tá? Que é o jogo mais os DLCs e tal, não sei o que, por 14. Vamos lá. Vamos abrir aqui. Quais são os DLCs mais importantes do Sleeping Dogs, tá? São esses que eu tenho aqui e estão em verde, tá? Nós temos aqui, lógico, o gratuito não, né? O gratuito todo mundo vai ter, óbvio. Aí vamos lá. Year of the Snake tá com dois e vamos ver se isso vai valer a pena, ok? Então tá aqui, ó. Year of the Snake tá 2,59. Beleza? Zodiac Tournament, que não é tão importante assim, mas pelo menos é conteúdo extra. Tá 1,69. Deixa eu botar pra cá. Aí, pronto. Nightmare in North Point tá 2,59 também. Esse sim é um DLC maneiro. Acabou, são esses aqui, tá? Aqui eu tenho o High Resolution Texture Pack, que é de graça. Aqui o Triad Enforcer Pack e o Square Enix Character Pack nem são tão importantes assim, são skins. Eu não sei nem por que eu tenho o Triad Enforcer Pack. Deixa eu ver um negócio aqui. É conteúdo extra? Não, não lembro disso. Não, é só visual mesmo. Ah, é porque quando eu comprei fez parte da pré-venda. Veio junto, se eu não me engano. Mas beleza. Então a gente tem aqui um total de
6,87. 6,87 mais 8, mais 9, R$15. Ou seja, não vale a pena você pegar esses que são os mais maneiros separados, porque tu vai pagar 15 e pouco. Ou seja, compra o collection inteiro que você vai pagar menos. Você vai pagar 14 em vez de pagar 16. Agora, se você já tem, se você já tem o Sleeping Dogs, então a minha recomendação é Year of the Snake e Nightmare in North Point. Esses dois, só. Dá R$5 aqui, entendeu? O Zodiac Tournament é mais ou menos. Não é muita coisa, não, tá? Mas beleza. Vamos voltar aqui. Tá voltando? Voltou. Ok. Vou dar uma paradinha aqui e vamos ler os comentários aqui. O Luan. Aê, cheguei. O que tá pegando? Muito bom. Vamos lá, o que ele perguntou? Muito bom, tenho convicção. Tá. Ah, ok. Sleeping Dogs, melhor que Deus Ex? Então, Deus Ex não está nas ofertas diárias, ele está na oferta relâmpago. Eu normalmente falo das ofertas diárias. É, com certeza, o Sleeping Dogs é a melhor oferta desses aqui, tá? Agora, realmente, de oferta relâmpago que a gente tem aqui. Eu diria, se você não tem, até hoje, se você ainda não tem Binding of Isaac, eu sei que tem como você conseguir ele mais barato, entendeu? Tá 50% aqui e tal, mas já é um preço bom pra caramba, entendeu? É legal. Agora, o Deus Ex, com certeza, desses aqui, em termos de preço, custo-benefício e tal, não sei o que, tal, Deus Ex ainda consegue ser melhor do que o XCOM Enemy Unknown. Hoje em dia dá pra conseguir o XCOM muito mais barato em outros sites como Green Man Gaming, né? O preço do Steam dele tá bizarro demais, a 2K pirou o cabeção. Mas vamos voltar aqui ao nosso negócio aqui, que a gente já tá quase no finalzinho, faltam só esses três aqui. Starforge. Ele tá com 75? Tá errado? Eu já atualizei a página, gente, já fui, já voltei. Vou atualizar de novo, vai. Eu acho que a página principal deles não tá corrigida. Ah, tá, agora corrigiu. Ok. Ah, porra, beleza, show. Mesma coisa que eu falei. Continua sendo a mesma coisa que eu falei. Todos eles estão com 75, então desceu uma escadinha pra cada um e é isso aí. Binding of Isaac, se você não tem, R$2 vale a pena. E entre Deus Ex e XCOM, eu iria de Deus Ex. Deus Ex é muito bom, cara, é muito bom mesmo, entendeu? E tá mais barato do que XCOM. O XCOM, ele é estratégia tática, então não é todo mundo que curte. Deus Ex é um FPS, todo mundo joga FPS, todo mundo gosta de FPS. Isso daí é unânime, não tem nem discussão. E ele é um FPS com umas coisinhas de RPG, então, porra, acabou, é maneiro. Vamos voltar aqui, onde eu ia, Starforge. Steam de salsa toda tunada, cheia de funcionalidades extras. Eu uso Steam Enhanced, tá ali, ele botou... Vou colocar o link aqui pra vocês. www.enhancedsteam.com. Tá aí. É um plugin pro Google Chrome. Beleza. Então vamos lá, Starforge. Acesso antecipado. Né? Já vou deixar aqui pra galera ver. Acesso antecipado, entendeu? Ele certamente tem o melhor preço do... atualmente, né? A gente tem... Cadê? Na Rússia, como sempre, é mais barato do que aqui no Brasil. Mas é o melhor preço. É o de... Ah lá, quase a metade. Quase a metade do preço no Reino Unido. No Reino Unido, não, na União Europeia. Muito bom mesmo. Mas, ainda assim, jogo de acesso antecipado. 50%, R$17. Então,
mais uma vez eu vou falar. Não, não caiam nessa de, eu vou pegar o jogo de acesso antecipado que eu não conheço, que eu nunca ouvi falar, porque ele tá com desconto, porque ele é mais barato e ele vai ficar bom. Entendeu? Não. Se você curte a empresa, ou se você curtiu a ideia do jogo, ou se você tá acompanhando o negócio há muito tempo e tal, beleza, você vai lá e investe no jogo. Vamos ver aqui do que se trata o Star Forge. Star Forge é um jogo de survival, tá? Que não está completo, tem várias coisas faltando ainda. Mas ele, a grande sacada dele, o grande diferencial dele dos outros jogos de survival é que tem como você criar a tua base, botar energia nela, fazer o teu armamento, os teus meios de transporte. E no final das contas você consegue ir até a órbita do planeta e obviamente a ambição deles é fazer com que você saia do planeta e vá para outros planetas. É o que todo mundo tá querendo fazer hoje em dia, entendeu? No Man's Sky tá aí para botar todo mundo no chinelo, entendeu? Star Forge vai ficar chupando o dedo quando No Man's Sky sair, entendeu? Então, aliás, foi o grande anúncio do VGX esse ano, foi com certeza No Man's Sky, entendeu? E, enfim, como eu disse, Early Access não é um desconto legal, o valor é alto. Eu tenho o jogo, me deram o jogo para eu analisar, para ver se é legal e tal. Ele é divertido, ele é interessante, mas ele tem uma curva de aprendizado similar ao Terraria, similar ao Minecraft, similar a esses jogos de construção. Você precisa conhecer aquilo por fora. Você precisa entrar num site, numa wikia, ler um manual antes de jogar. Eu não sou muito fã desse tipo de jogo, porque ele não te prende. O jogo que é bom, que te prende, é aquele que você instintivamente aprende as coisas sozinho e vai descobrindo aquilo ali e vai conseguindo se virar. O Star Forge, você vai se frustrar um pouco no início para aprender as coisas. É muito parecido com Under the Ocean. Under the Ocean, nossa senhora, foi uma decepção, cara. Fiquei muito triste. Eu tava esperando tanto desse jogo. E era de survival também. E no final das contas, tá aí. Paradão. Mas enfim. Salsa, você pegou Blade Symphony? Não, eu não peguei Blade Symphony. Eu considerei, mas não peguei não. Não é meu, não é muito meu estilo de jogo, não. Eu gosto de hack and slash, eu gosto de beat 'em up. E o slash 'em up, que é a combinação dos dois, me pareceu interessante. Mas se eu fosse pegar um slash 'em up, eu pegaria Metal Gear Rising Revengeance. Que eu acho que é muito mais bonito, muito mais maneiro, vai me entreter muito mais. Vejamos aqui. Teoricamente, aquele outro Early Access em Marte também tinha isso. Qual outro Early Access em Marte? Eu não lembro. Waking Mars? Waking Mars não é Early Access. Mas enfim. Vamos lá. Star Wars Knights of the Old Republic, Sith Lords. Então, vamos lá. Eu tenho, por um acaso, eu tenho esse jogo. Tenho outro também. O primeiro. Esse aqui é o 2 que está em promoção. Acho que o primeiro também deve estar em promoção, né? Vamos ver aqui. Não, tem o Star Wars Collection monstruoso de R$200 com tudo junto. É triste saber que a gente não vai ver um outro jogo decente de Star Wars por um bom tempo. Depois que a Disney desligou o estúdio da LucasArts, a gente perdeu aí junto com a THQ. Foi um ano difícil de desenvolvedores clássicos assim falindo, sendo desativados e tal. É triste isso, mas é mais ou menos o caso de Star Wars aqui, né?
A gente não sabe quando é que vai ter outra vez um título bom. Knights of the Old Republic, ao contrário do Old Republic, do MMO, foi um jogo muito bom na sua época. Tá? Isso é um jogo de 2005, cara. Você vai tentar rodar ele no seu computador? Eu acho que o Sith Lords, o 2, não, você não vai ter tanto problema. Agora, o primeiro. Nossa senhora, eu fui rodar ele. A resolução dele, a maior resolução dele, ele não tá atualizado pros monitores de hoje em dia. Então, a maior resolução dele, se eu não me engano, é menor do que 720, é menor do que HD. Ok? Então você vai ter que. Ele vai meio que dar uma esticada na tela para poder compensar e vai ficar muito ruim. Então, ou seja, eu não recomendo. Não recomendo. Esse preço aqui é uma piada também. R$ 10 num jogo de 2005 que, porra, não vai rodar direito no seu computador. Sei lá. Pra quem tem computador mais antigo, de repente é legal, entendeu? Pô, nunca conheceu. Todos os dois têm história maravilhosa, entendeu? Então, para esse pessoal eu recomendo. Agora, pra galera, computador novo, tunado, sinistro e tal, papapá, não, esquece. Não vai valer. Olha o Bruno aí. Cotó 2. Cotó. E também eles já acham que estão ganhando dinheiro suficiente no Old Republic. São empresas diferentes, né? Mas, assim, lógico, eu entendi o que você quer dizer. A franquia Star Wars, né? A licença. Já estão ganhando dinheiro com a licença em si. Mas é um jogo antigo, cara. O dinheiro dessa licença já foi embora, isso já se desfez há muito tempo, já foi pago. Eles não estão vendo a cor desse dinheiro, entendeu? Quando você faz um acordo de royalties, na maioria das vezes você paga adiantado esses royalties e depois de um ano esse contrato caduca e aí só a empresa que fez o jogo, o publisher, é que recebe dinheiro disso. Que nesse caso, se eu não me engano, é a Electronic Arts que recebe. Aí já foi, já. Jogo velho com 50% de desconto. Pois é. 14 pessoas no stream, olha que nem tem sorteio. Tá bem, hein, só. Pois é, né? Pois é, né? Pra você ver. Eu tô transmitindo ao vivo no YouTube. E no Twitch, por isso que pode estar tá dando umas travadinhas de vez em quando, porque isso exige um pouco de conexão, né? Um pouco demais de conexão. Mas enfim, e finalmente, The Wolf Among Us, o Lobo Entre Nós, da Telltale Games. Se você não tá sabendo, eu estou um concurso lá na página do Facebook, tá? Eu vou até colocar esse aviso aqui para vocês. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui. Eu acho que eu não vou conseguir colocar. Não vou conseguir fazer isso rápido, mas. Vamos ver aqui. Opa! Eu acho que eu consigo, vamos ver. E aí, pelo menos enquanto eu vou falando, vocês vão lendo, é mais fácil. Ok. Vamos fazer um teste, vamos ver se ele vai direitinho. Se não, eu acho que vai. Epa, o que que eu fiz aqui? Baguncei o negócio. Tiro o fundo aqui. Não adiantou de nada porque eu tenho outro fundo atrás do fundo. Pronto, foi. E a gente coloca aqui uma.
uma cartelinha scrolling. Normal. Será que vai? Não sei se vai. Bom, foi uma tentativa. Depois eu faço isso com calma pra amanhã. Agora não vai aparecer, mas enfim. Concurso, pessoal, quem não tiver os jogos da Telltale Games, quiser ganhar aí um kitzinho com... São 20 episódios no total, são 7 jogos, porque inclui também o Poker Night at the Inventory, que não é uma aventura gráfica, mas enfim, tá aí junto do pacote. Basta vocês colocarem lá nos comentários no post que tá na página do Facebook o que vocês têm de uma boa ideia de um enredo para uma aventura gráfica. E tem que ser em 250 caracteres ou menos, ou seja, trabalhem na sua habilidade de resumir, né? Então nós temos aqui 33% de novo, tá? Não fica melhor do que isso, tá? Infelizmente não vai ficar melhor do que isso. É um jogo recente, lançou em outubro. São 5 episódios. Muito bom, baseado nos quadrinhos, né, premiados da série Fables. E, desculpa, Fable é outra coisa, Fable é o jogo da série Fables. E eu acho que, assim, se você curtiu Walking Dead, se você curte aventura gráfica e tudo mais, vale muito a pena, é muito bom. Eles têm uns quick time events que deixa o jogo com um ritmo de ação que você não vê no Walking Dead. Então eu acho legal. O desconto pode parecer assim que não é, oh meu Deus, grandioso, mas não é bem um jogo só, são 5 episódios. Então se você dividir por 5, você na realidade está pagando R$6 para cada episódio. Não é ruim, entendeu? Porque você está comprando o kit inteiro aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês, tá? Por enquanto vocês só tem o episódio 1, Faith, né? Depois vai vir esses outros 4 episódios aqui. É igualzinho o que aconteceu com Walking Dead. E pô, de uma empresa que está fazendo cada jogaço, cara, de aventura gráfica, os caras não estão errando a mão. Eu acho que vale muito a pena. É bom você conhecer a série de quadrinhos, depois ler a série de quadrinhos, se você tiver a oportunidade. Vai sair ainda o Tales from the Borderlands, que eles já anunciaram, então, porra, sabe, é um bom futuro aí pra Telltale Games em termos de jogos de aventura gráfica. Eles estão mandando muito bem mesmo. Cadê? Foda que eu compre lá pro dia 30, já era grana e sai o Assassin's Creed com 90% de desconto. Hahaha, você nunca vai ver o Black Flag com 90% de desconto. Nunca, pode esquecer, essa é utopia. Você nunca vai ver nenhum jogo da série Assassin's Creed com 90% de desconto. Até os mais antigos você só vê com 75% e em cima de preço base alto. Ou seja, pode tirar o cavalinho da chuva. É melhor você pegar logo antes que fique mais velho ainda e você já não tenha mais paciência de jogar. O 1 eu já não tenho paciência de jogar. Entendeu? E o ideal, como eu falei lá do outro jogo, o ideal do Arkham, da série Arkham, é você jogar na ordem pra você não se frustrar depois. Ah, beleza. Então, galerinha, essas foram as ofertas diárias. Pra quem tava acompanhando até agora, acaba aqui, né? Mas eu vou falar um pouquinho das ofertas relâmpago aqui. Como eu disse, melhorzinho aqui pra, em termos de custo-benefício é o Deus Ex. Depois, logo em seguida, vem o Binding of Isaac. Logo em seguida, vem o XCOM, tá? O Craft the World está com desconto baixo. Sem falar que é um jogo de estratégia muito específico. Ele é para fãs de Terraria, Dungeon Keeper e tal. É um nicho, tá ligado? E ele é acesso antecipado. Então, só aí já morreu Neves.
entendeu? Espera o jogo lançar, entendeu? Ou espera ele ter um desconto muito maior. Escolha da comunidade. Estamos aqui na escolha da comunidade. Eu já tinha falado para quem está acompanhando o grupo do Facebook e a página do Facebook. Toda vez que entra a escolha da comunidade, eu coloco lá, falo um pouquinho das ofertas, porque tanto a escolha quanto a oferta relâmpago trocam juntos. Então, eu falo um pouquinho deles e eu dou a minha opinião do que vai ser votado. Até agora, desde que começou, eu só errei o primeiro. A primeira votação foi do Dust, que eu botei o Dust e não era Dust, acabou que o pessoal escolheu o FTL. Não sei por que escolheram FTL. Eu tinha a impressão de que a maioria das pessoas a essa altura já tinha FTL por conta de Humble Bundles da vida e tudo mais. Então eu decidi votar no Dust porque, enfim, é um jogo muito legal. Mas eu acho que as pessoas não gostam de bichinho, fofinho, tal, jogo de plataforma. Mas é um jogo maneiríssimo, história maravilhosa, visual maravilhoso. Mas sei lá, cara. As pessoas gostam de jogo hardcore, né? É a vida. E acabei errando esse, mas dali pra frente eu não errei mais nenhuma das votações. Todo mundo votou exatamente no que eu falei. Então, mais uma vez, tá aqui, ó: Sword of the Stars The Pit, maravilhoso, 80% de desconto. Vou até clicar aqui pra ver se entrou o DLC no desconto também. A Gold Edition tá com 25%, que vem tudo. Porra, os DLCs não estão com desconto. Isso é uma sacanagem, cara. Os DLCs não, o DLC, né? Se bem que tem um Gold Edition DLC aqui. O que que é isso aqui? Vamos ver aqui. É um upgradezinho? Pô, se for upgrade, tá valendo a pena, pô. R$ 5 é mais barato do que eu comprar o Mind Games. O Mind Games era o que eu queria com desconto, não tá com desconto. Agora. Não, ele tá dizendo. É necessário possuir Mind Games pra usar esse conteúdo. Ah, tá, ok. Não, não vale então. Porra, vou ter que comprar o Mind Games e o Gold Edition DLC? Pff, tá bom. Senta lá, Cláudia. Se fosse tudo junto, não. Aqui, é. Se você. Engraçado, se você compra o Gold Edition, vem logo tudo. Entendeu? Vem o Sword of the Stars, o Mind Games e o Gold Edition. Coisa de louco isso, cara. Isso é coisa de louco. Não é possível. Não é possível. Só vou pegar o dia que eles estiverem com desconto. Mas você que não tem o jogo, de repente vale a pena pegar esse pacote aqui de 25. Ou se é só para testar mesmo, pega o por 80, 2,60 aqui, que é maneiro. O jogo é muito bom. Para quem gosta de Dungeons of Dreadmore, jogo roguelike e tal, true, né, raiz, vale a pena, vale muito a pena. Então vamos ver aqui o que eu vou votar. Nós temos aqui Evil Crown Mercenary, Xenoclash 2 e Red Faction Guerrilla. Guerrilla. Sei lá como é. Parece que eu tô falando gorila. Porra, cara. Eu tenho pra mim que as pessoas. Xenoclash. Não. Xenoclash não. Vamos ver esse Evil Crown aqui. Eu não conheço. Porra. É jogo de nave? Ah, jogo de nave. Tem vários jogos de nave melhor aí, por aí. Desculpa. Não, ih, puf, não. Perdeu, perdeu, perdeu. Só nas fotos já tô vendo que tem coisa muito melhor aí. Eu tô vendo que ele é uma simulação. Mas depois, filhão, depois que saiu X Rebirth, esquece. Esquece competir com isso. Entendeu? Quem quer jogar jogo de nave hoje tá jogando X Rebirth. E tem outros melhores também, mais baratos, que não são tão grandiosos assim. Vou ter que votar no Red Faction Guerrilla, porque, porra, na moral, 80% cai pra R$ 7 e o jogo não é ruim. O jogo é bom. Então vou votar nele. Bom, vamos ver se eu vou acertar ou se eu vou errar. Ah,
Deixa eu ver aqui. Red Faction vai vencer ou não erre nenhum. Muito bom. Também achava, mas muito amigo meu deseja FTL não tem ainda. Ok, esse jogo é por turno? Alguém sabe? Sim, é por turno. Sword of the Stars é um jogo por turno. É igualzinho Dungeons of Dreadmore. Tá? É jogo por turno. Eu já joguei ele aqui no Twitch. Se você procurar nos vídeos antigos aí, talvez esteja no ar ainda, esteja no arquivo. A não ser que tenha jogado, que o Twitch já tenha apagado. Mas eu já joguei ele já. Deve estar por aí. Se não, eu separo depois do vídeo para mostrar para você. Ou eu faço um Saiu e Você Não Viu, porque eu ainda não fiz Saiu e Você Não Viu desse jogo, nem do Dungeons of Dreadmore. Deveria fazer dos dois. Mas é isso aí, galera. Muito obrigado por quem ficou aí até agora. By the way, eu peguei o Bulletstorm, que tava no desconto, né, da votação lá. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, depois, quem tá vendo depois, né, clica aí em gostei. Quem tá vendo no YouTube também, clica em gostei. Compartilhem o vídeo, inscreva-se no canal, inscreva-se aqui no Twitch também. Clica em follow aqui embaixo, aqui no cantinho, aqui assim, ó. Aqui tem um botãozinho roxo escrito follow, pra você saber quando vai começar amanhã também. E... tá esquecendo alguma coisa? Participem do concurso. Amigo Oculto, tá marcado pra amanhã, tarde ou noite, por aí. De tarde, de 5 horas da tarde, a gente começa o aquecimento lá no Google Hangouts, pra fazer a troca dos presentes. Então vai ser logo depois de eu fazer aqui o apanhado das ofertas de amanhã, já vai engatando pro Amigo Oculto. Então, que a galera quiser participar, continuar conversando e tal, rir um pouco. Vejo vocês amanhã. Muito obrigado pela participação de todos, como sempre. E a gente se vê. Tchau, tchau.